Qual a música que o Pose tem que o Brasil inteiro conhece? O Pose tem música pra caralho. O Brasil inteiro conhece. Não tô falando de nicho. Que o Brasil inteiro conhece. Porra, eu não conheço nenhuma. É. Até do pagode, pô. Não fala isso. Eu sou músico. Eu conheço tudo. É, tu é produtor. Eu sou músico. Tem obrigação, inclusive. Exatamente. E são 35. Porque o que eu tô falando hoje, a música é muito nichada. Entendeu? Hoje é muito nichada. E tá tudo bem. Todo mundo é explodido, mas é num nicho. O cara que quebra essa bolha, que é um Jota Quest da vida, ele quebrou essa bolha, entendeu? Isso que eu tô falando. O cara que quebra essa bolha, você pode colocar qualquer programa de TV que todo mundo vai cantar. Não dá pra gente colocar coisa nichada. Pô, eu tenho que me deparar com esse cara aí, mano. Caralho, vocês é... Todo mundo já agoniado esperando minha resposta. Minha resposta é essa daqui mesmo, que ele é um fanfarrão, velho gagá, tilt terrível. Ó, podendo viver tua vida, tua carreira, tudo que tu fez aí, tá estragando tua história com tudo aí, sabe como? Falando mal de todos nós, falando mal do outro artista, falando mal do próximo, tirando até a chance de nós pisar lá dentro. Tu tá tirando a força de nós pisar lá dentro. Tem que tá fazendo, passando isso aí pros outros. Pô, eles têm que vir aqui. Mas é a favela, pô. Tá, outro é otário fanfarrão. Vamos lá já, filha, buscar teu irmão. Calma aí. Tá otário fanfarrão. Tá otário. Ainda falar que não conhece minha música. Claro que tem gente que não conhece minha música, isso eu entendo. Também não vou querer ser o brabo, não. Claro que tem gente que não conhece minha música. Agora tu conhece, pô. Tu escuta, pô. Não é nessa não, pô. Pô, podendo ficar no sapatinho agora. Próximo paredão, malvadão. Hashtag fora Rodriguinho. E que... Daqui a pouco para de falar tanta besteira. Ô, Rodriguinho, bola rasteira. Trava da Marcola. Pô, mas de fato tá besteira, ô roubado. A tua música já diz isso, né? Desgraçado. Ó, as crianças já foi. Posso começar? Ai, caralho. Para de falar tanta besteira. Pera. Porra. Peito de amoeba. Amoeba. É disso que você gosta, né? Eu também gosto, cara. Gosto também quando eu tô quietinho assim e vem um inútil, uma mula do nada me mira assim, vem pra caô, que eu sou o caô em pessoa. Entendeu? Sem contar que, falando de música. Pô, minha música tocou no Big Brother lá o tempo todo, cara. O programa que você está, ou sua mula. É dito que você gosta, né? No programa que você tá, foi onde tocou minha música mais de 40 vezes com Pedro Scooby e outra. Desde já agradecer nossos irmãos PA, Pedro Scooby e o DG, que ritmou lá, botou pra tocar toda hora. Sem contar a Domitila também quando tava lá. E entre outros, pô. Agora vem uma mula dessa mirar o malvadão pra querer caô. Eu, hein? Calma aí, né, Rodriguinho? Puta que pariu, mano. Pô, prêmio que tu tá disputando aí, mano. Faz assim, ó. Pô, olha só, mano. Caô, tropa, caô, agora papo reto, sem sujeira mesmo. Tipo assim, não tem como ficar também chutar o balde, não, mano. O bagulho é opinião, cada um tem sua opinião. Ele falou que ninguém conhece minha música, um montão de gente não conhece. E é isso mesmo. E eu tô levando mais pra resenha mesmo, sabe como é que eu sou? Oh, ou vai me pegar putaço, ou me pegar pra brincadeira, mano. Você ligou? Me pegou pra brincadeira. Então eu vou fazer o que do bagulho que ele falou? Entretenimento, zoar em cima disso. Ah, é, eu vou ficar boladão. O caralho, sei que eu sou monstro. Não vai ser ninguém que vai falar uma gracinha pra mim que vai me desanimar. Eu sei que eu sou monstro. Oh, já sei da minha luta, bom. Vai ser ninguém que vai falar nada pra mim, pá, não. Entendeu? Levei na brincadeira, levei na esportiva. Vou continuar levando, entendeu? É, filho, esse é o malvadão, cara. Moleque bom. Nós vem da favela porque não tem condição. Com muita fé em Deus, disciplina e disposição. Sempre com o pé no chão em busca do zerão.